Olha, você que acompanha o plantão Fala Geral da TV Futuro. Hoje, quarta-feira, dia 13 de novembro, nós estamos aqui na saída da cidade de Passagem, sentido distrito de São Bento. Infelizmente, houve aqui um acidente com uma vítima fatal, uma colisão de uma motocicleta com um carro. O carro está ali, é um Fox e uma moto 150 a 125. A vítima é o Luiz João do Nascimento Filho, é de um sítio aqui próximo a Brejinho chamado Sítio Esperança. O Lula, como era conhecido, infelizmente perdeu sua vida, não resistiu aos ferimentos ao colidir frontalmente com o Fox que está parado ali. Nesse exato momento, a Polícia Criminal, a perícia, o ITEP estão fazendo os procedimentos e lamentamos. A jovem que vinha conduzindo este veículo está em estado de choque, hospitalizada ali em Santo Antônio do Salto da Onça. Esse é o plantão do canal TV Futuro e parceria com a Nordeste TV. As imagens da moto aqui, ó. Dá um foco aqui de luz, fazendo favor, Thiago. Aqui, ó. A moto está ali. O corpo do João Luiz está ali, ó. Legal, gente.